Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meia Lua. Eu sou Caio Nobre, estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, manos, hoje o Alanios Coringa aqui com vocês. Exatamente, Alanios Ledger Fênix está aqui conosco hoje. Joaquim Alanios. Joaquim Alanios, exatamente, cara. Só faltou você dar risada igual agora, para poder ficar bonito. Eu não sei o que falar, velho, disso. Mas é isso aí, meus amigos. Eu estou com o meu querido Alanios aqui, porque nós vamos trazer, cara, a partir deste vídeo aqui, um quadro novo, caso vocês curtam, né? Que a gente precisa desse feedback de vocês aí pra gente poder fazer mais, é óbvio. Onde nós iremos ranquear aqui os brutalities de cada um dos personagens de Mortal Kombat. A gente sabe que tem muitos aí, alguns tem 9, outros tem 10, outros tem até mais que foram adicionados depois aí em DLCs. E hoje nós temos que começar com o nosso grande risonho aí, o cara da faquinha, o cara do sorriso malévolo, o grande Coringa, rapaz. Porque ele tem alguns brutários ali bem divertidos que eu e o Alan já escolhemos aqui e a gente vai apresentar pra vocês. Mas antes de continuar, eu gostaria de pedir a você que tá assistindo, deixar o seu like aqui embaixo, inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube, então já ative pra poder ficar esperto e vem com a gente. Não se esqueça de nos seguir nas redes sociais, tá aparecendo aqui embaixo pra vocês o meu Twitter e o meu Insta e logo em seguida do Alanios. Então vamos lá, Alanios Fênix Ledger, alguma coisa do tipo, tô misturando os nomes tudo. Comece puxando aí, meu amigo, o quinto brutality desta nossa listinha, cara. Bom, na nossa avaliação, aquele que ficou em quinto no nosso ranking de brutalities do Joker é um brutality muito bom. Eu acho muito brutal, né? Traz um pouco da memória, inclusive, ali do Morte na Família, né? Que ele começa a dar paulada na cabeça do humano ali, começa a dar várias pancadas na fruta ali, na melancia, e o negócio é pesado, cara. É pesado, cara. Ele dá as bengaladas na fruta ali, na jaca, aí não muito satisfeito, aí ele posiciona a bengala ali do lado da jaca, meu amigo, e só dá aquela pancada. E é legal a gente ver a jaca vindo assim na tela, entendeu? Só faltou bater no vidro assim, sabe? Na quarta parede e quebrar e trincar, igual eles fazem no Fatality do Johnny Cage, por exemplo. Ia ficar muito legal isso, cara, mas eles não fizeram. Não, sem dúvida. E eu achei muito legal, eu achei muito bem feito e eu achei muito brutal, cara, sabe? De uma certa forma, uma característica comum de todos os brutalities aí do Joker que a gente selecionou. E assim, a gente tá acostumado com violência no Mortal. São poucos os que a gente vê nesse sentido do Joker de ficar batendo. Você meio que sente a coisa ali acontecendo. Pelo que a gente viu do Joker, né? Do nível de insanidade, eu acho que super encaixa, tem tudo a ver com o personagem. Eu achei muito bom esse brutality também. E esse negócio de ficar batendo, meus amigos, segue o personagem aqui no quarto brutality que a gente selecionou, né? O quarto lugar dessa nossa lista. Porque ele faz exatamente a mesma coisa. Só que, ao invés dele usar a bengala, ele decide dar uma aposentada nela. E ele usa aquela habilidade de parry que alguns personagens têm. Que aí quando o seu oponente vai atacar, ele dá um deflect e bate no lugar, entendeu? Só que quando o HP do cara tá baixo, ele pega o bonequinho do Batman que ele usa pra fazer o parry e começa a bater loucamente no oponente ali até a jaca dele explodir, cara. Eu achei esse brutality também muito foda. Ele parece um pouco com o da bengala, só que a diferença é que ele põe o cara de joelhos no da bengala e dá a porrada na jaca ali pra ela poder voar. Nesse não, ele vai batendo até a jaca estourar, meus amigos. O negócio é bruto mesmo, né, Alanios? É, e no outro tem aquele toque de humor, né, que ele tá com os pedinhos na mão, daquela preparada, parece o Kiko, né, se preparando ali pra chutar a bola. Nesse caso, a gente vê que ele tem mais agressividade ali. O cara, ele até levanta a mão, tipo, parece que pedindo pra parar. Você vê o cara cai de joelhos ali no chão e tal. Ele põe a mão, ele dá aquela levantada na mão, assim, tipo, para, sabe? Ele literalmente leva a risca aquele lance de vou te bater com um gato morto até o gato miar, sabe? Sim. Realmente, esse brutality, ele é muito bom. Eu acho bem legal. E ele tem a parte cômica de usar o bonequinho do Batman, né, velho? Que foi, assim, um dos adendos no moveset do Joker que eu mais curti. Porque quando ele pega o bonequinho do Batman e você coloca assim e para, não atira com ele, né? Ele fica fazendo a vozinha do Batman, né? Tipo, eu sou o Batman, com a voz grossa. É muito bom, cara, isso. Muito legal essas referências. E ele conversando com o boneco do Batman é muito legal, cara. Pois é, cara, é muito divertido isso. Eu gostei demais do que eles fizeram com o personagem. Manda ver no terceiro, Alanios. No Joker, quando você acha que a coisa vai dar uma aliviada, não, ela só piora. Porque dessa terceira posição nossa, ele é mais brutal do que os outros ali. Tem gente que reclama do exagero no Fatality do Nightwolf, né? Que ele vai lá e estraçalha o cara depois de morto, né? Nesse daqui do Joker, então, nossa. É um agarrão dele, onde ele pega o bonequinho do Batman ali e fuzila, né? A jaca ali, do maluco. E nesse sentido, ele não para. Na hora que você vai dar o brutality, ele começa a atirar e não para. E aí você vê como se a fruta ali tivesse toda se desfazendo já, sabe? A jaca é cheia de buraco e vai só piorando a cena e ele não para. Até a hora que explode. É muito pesado, cara. E sabe o que é mais insano nesse brutality do Joker, Alanios? A gente
gente vê a satisfação dele na hora ali, atirando o tempo inteiro, tipo, vai atirando, e o Joker curtindo o momento. Cara, é tenso, velho. É um nível de sadismo pesado, né? Porque ele tá feliz no que ele tá fazendo ali, cara. Exatamente, cara. É como se ele estivesse fazendo a arte dele. Pois é. É muito foda, eu também curti pra caramba esse Brutality aí. Aí agora a gente tá chegando nos dois primeiros aqui, que são os tops, mano. O segundo aqui, ele tá quase parelho com o primeiro, vocês vão entender o porquê daqui a pouco. Mas o segundo aí, Alanis, a gente utiliza aquele golpe das luvas, né, que esticam pra poder dar porrada no cara lá, que é a variação de combo dele que a gente curte pra caramba, inclusive. Aí quando ele faz isso no final da luta, o personagem cai na cadeira de rodas, aí ele pega a cadeira, vira ela e dá aquela lambida no cabinho da jaca ali, meus amigos. E só sai aquela... aí sai aquela groselha toda ali bonita, entendeu? Esse Brutality, ele é muito foda, ele é um dos mais sádicos também que eu já vi, porque, mano, o cara cai inconsciente ali, o Joker não satisfeito vira o bichinho e dá aquela lambidinha ainda. Eu falei, caramba, meu Deus do céu, o que é isso, Joker? Para. Da forma como eles fizeram, né? No momento em que ele dá aquela passada de facão ali, que ele corta o bife. O bife. É pesado, assim, eu achei muito louco, porque eles fizeram de uma maneira que parece até que ele tá passando devagar, assim, sabe? Fica em câmera lenta e tal, então ele dá aquela passada devagar, assim, aí o boneco caindo, assim, e todo o guache pulando fora ali. A questão dele colocar a cadeira de roda, a gente vê nos vários movimentos dele ali, ele usando a cadeira de roda pra trazer os reféns que ele usa pra bater. Esses Brutalities, eles trabalharam muito bem a personalidade do Joker, né? Mostrando o quanto ele é retardado, sabe? É. Vamos lá, pra primeira posição então, Alanis, que é o nosso top dentre os 10 Brutalities que o Joker tem. Esse, quando eu vi a primeira vez, eu fiquei em choque. Achei muito legal, mas eu fiquei chocado, assim, porque, caramba, não esperava. Ele incendeia ali a bruxa, né? A bruxa. Taca a bruxa na fogueira ali. Cara, depois ele vem correndo e abraça, velho. Que é isso, mano? E sabe o que é mais louco ainda, Alanis? Ele tá com um galão de gasolina, aí ele faz o rastro ali pra depois ele tacar o fogo. Aí quando a bruxa começa a queimar, ele pega o galão e derruba nele ali, mas não tem gasolina mais. Tem uns papelzinhos que caem nele ali na cabeça e tal. Aí, imagina só se tivesse gasolina e ele ainda vai pra cima do personagem ali com ele pegando fogo. Ele ia queimar também, velho. Ele literalmente tacou o... desse, entendeu? Esse é o top sadismo do Coringa nesse jogo. Porque assim, ele corre e abraça lá a bruxa carbonizada, aí ele fala, ah, look at us. Tipo assim, olha pra gente de uma forma carinhosa, cara. Tipo assim, eles são amigos agora, entendeu? Mano, como assim? É absurdo. É uma situação que você olha e fala, meu, até que nível o cara chega, sabe? Eu acho que a parte mais louca é porque quando a gente vê alguma coisa do Joker nos quadrinhos, os níveis de insanidade ali, as coisas loucas que ele acaba fazendo, não foge disso. O lance dele tacar fogo no cara e jogar o restinho ali nele, se tivesse alguma coisa, e abraçar, tá? Dane-se, sabe? É um negócio que ele realmente faria ali. Você fica, caramba, mano, qual é o nível de insanidade desse personagem? E eles conseguiram trazer isso muito bem pro jogo. O quanto esse personagem, ele é demente, sabe? A gente chega a ficar meio abismado, assim. O que eles criaram, sabe? Só que uma coisa que me deixa feliz em ver o Joker no Mortal Kombat 11 dessa forma, é que o Spawn tá chegando, gente. Então... Tá chegando. Como ele... Olha, a Lan já fica até empolgada, já tá escutando as correntes lá, de tudo que é lá, já. Então, cara, como eles estão sendo criativos com todos os personagens, e o Joker agora foi uma grande surpresa, porque muitos acharam, tipo, pô, vai copiar Injustice, não vai ficar tão legal, mas não, cara, eles fizeram um personagem repaginado, que ficou insano de bom, e isso só deixa a gente mais hypado pro Spawn, cara. Nossa senhora. Não, sem dúvida. Esse Joker é o melhor Joker que eles fizeram, muito melhor do que os dois do Injustice. O que que vem, sabe, com o Spawn? Porque... a pressão neles deve ser absurda. O Spawn, na década de 90, ele foi o quadrinho de herói mais vendido. A gente tem muito fã de Spawn. Durante muito tempo, os quadrinhos do Spawn ficaram vendendo mais do que quadrinho da Marvel e quadrinho da DC. Então, a gente fica pensando no que pode vir, porque não falta referência. Nós faremos vídeos especiais sobre o Spawn ainda pra vocês. Fiquem tranquilos, fazer aquela cobertura deliciosa, né, Alanis? Sim, sem dúvida. Tá chegando, cara, tá chegando. Eu tô ansioso. Tá chegando, rapaz. Dia 8 de março tem o gameplay do personagem no Final Combat, e depois nós teremos aí o personagem lançando deliciosamente pra nós. Bom, meus amigos, mas então é isso, espero que vocês tenham curtido aí esse quadro novo aqui da gente ranqueando Brutality dos personagens. A gente começou com o Joker e a gente tem mais uma lista gigantesca do Mortal Kombat 11 pra gente poder fazer. Se vocês curtirem, a gente traz também do Mortal Kombat X, que tem diversos Brutality dos personagens lá também. Então deixem aí embaixo o que vocês acharam de tudo isso, coloquem o seu ranking de Brutality do
do personagem aí também. A gente deixou alguns de fora, a gente sabe disso, que são 10 Brutalities no total, se eu não me engano. E a gente escolheu só os 5 melhores. Então coloque aqui embaixo a listinha, a gente vai adorar ver a opinião de vocês. Não se esqueça novamente de deixar o seu like aqui embaixo, inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui. Um beijo, gostou, se você dá uma olhada na popinha esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais e... Fomos!